Se você quer trocar aquele filtro velho da cozinha por um purificador bambambam pra ter em casa ou no trabalho, você veio ao lugar certo. Melhores purificadores, os que mais estão valendo a pena nesse ano. Diferente do filtro convencional que só remove partículas maiores, eles eliminam bactérias e mais uma infinidade de ameaças invisíveis. Alguns modelos até entregam água geladinha direto no copo, olha que beleza, gente. Começamos falando do Lorenzetti Gioviale. Ele é um purificador de parede bem básico, para quem não tá com condição de investir muito ou que só quer mesmo uma versão melhorada do filtro simples de torneira. O processo de purificação dele é em 5 etapas e impede a reprodução das bactérias, coisa que os filtros comuns não fazem. Ponto positivo também é vir com um porta-copo acoplado e ter um bico móvel. Só não pode esquecer de fazer a troca do filtro de tempos em tempos. Mas é super simples de fazer. Um outro modelo desse tipo que vale a pena dar um zoom é o IBBL Avante. Dependendo do preço, pode ser que acabe valendo mais a pena, já que eles são muito semelhantes. Não deixa de se inscrever no canal e ativar o sininho, que tem muita coisa bacana vindo aí. Agora continuando, eu vou falar do Consul CPB34AS. E já começo logo pela melhor parte. Ele vem com refrigeração para ter água geladinha na hora. E se quiser uma mistura das temperaturas, é só apertar os dois botões ao mesmo tempo. Ele atende numa boa casais e famílias até 3 pessoas, já que o reservatório tem 1,5 litros. E olha só, a filtragem é classe A, que é a mais eficiente do mercado. Então você já sabe que o negócio é bom. Mas ó, não pode esquecer que também precisa trocar o filtro de vez em quando. Mas pode ficar tranquilo, porque o próprio purificador vai te avisar quando tiver que fazer isso. Ah, e se quiser variar do branquinho clássico, ele também tem na cor cinza, se você preferir. Agora, se você mora sozinho e curtiu a ideia de um purificador com refrigeração, dá uma olhada no Electrolux PE11B ou no PE11X. São quase iguais, mas um é branco e o outro é prata. Eles têm um painel touch e um reservatório de 800ml, um pouco menor que o Consul, mas que dá conta de uma pessoa só tranquilamente. E por fim, vamos falar do IBBL FR600 Speciale. Ideal para grandes famílias e empresas, já que tem um reservatório de 2,18 litros. O sistema de troca de filtro dele chama Girotrocô. Nem precisa desligar o registro para fazer a substituição, é molezinha. Ah, e tem um compressor a gás para gelar a água rapidinho, bem melhor que modelos com compressor eletrônico. E ainda tem uma gama bem bacana de cores para você escolher a que mais combina com o seu ambiente. Já decidiu qual purificador você vai pegar? Se você já tiver um, fala qual é e deixa sua opinião aqui nos comentários, que você vai ajudar a galera a escolher. E se gostaram do vídeo, dá um like também, se inscreve no canal e ativa o sininho, que é para não perder nenhum vídeo. Até a próxima, um beijo do Requeijo. Fui.